Vamos pegar um pedacinho lá dentro. E aí? Podemos começar? E aí, boa tarde, pessoal, tudo bem? Eu vou tentar dar atenção assim para todas as telas. A gente está transmitindo, né, para mais de uma rede social. Então, às vezes eu olho muito para um lugar e não olho para outro, mas eu vou tentar prestar atenção em todo mundo. Eu tenho uma ajuda aqui para responder o máximo de perguntas que eu conseguir. Tá ok? Bom, vamos lá. Hoje, né, o assunto da live vai ser a respeito dos tipos de visto americano. Mais precisamente, hoje eu vou falar dos tipos de visto americano, mas dos tipos de visto americano de viagem temporária, né? Da categoria non-immigrant, de não imigrantes. São vários tipos, né? E eu vou tentar falar assim, vou pontuar alguns, não vou perder muito tempo em uns que são raríssimos os casos, né? Mas se tiver alguém que queira perguntar algo, podem perguntar. E é muito interessante a gente falar desse assunto, porque às vezes a gente acha que nosso visto é um, né? Ou para realizar algum tipo de atividade é um visto, e às vezes você pode se encaixar em outro, né? Então, vamos lá. Eu vou começar a falar a respeito dos vistos, e aí a gente vai acompanhando. Quando der, eu dou uma paradinha, respondo uma pergunta ou não, mas vamos tentar deixar as respostas para o final, tá bom? Então vamos lá, para quem já me conhece, eu sou a Bia, né? Eu sou da Mundial Vistos. E a gente vai. Antes de tudo, vou falar com vocês aqui. A gente tá com a loja aberta, né? Aberta, assim, a gente tá trabalhando. A gente não tá podendo atender clientes presencialmente, né? Muitos clientes, normalmente, até porque a gente funciona dentro de shopping, de galeria, e aí a gente não pode. Mas quem tiver um interesse, quiser ir, pode ligar pra gente, tentar agendar um horário, tudo de acordo com a regra, né, da unidade, porque cada unidade funciona em um lugar e a gente vai tentar te atender da melhor forma, tá, gente? Então vamos lá. Bom, eu vou começar, né, falando do visto que a gente mais conhece, que é o visto americano, o B2 mesmo, né? Que é um visto com o objetivo de quem vai para os Estados Unidos para fazer turismo, fazer algum tipo de visita, passear, turismar. Ô, gente, o visto B2, ele é o seguinte, ele é um visto que nasceu, né, saiu da barriga da mãe, precisa. Então, assim, todo mundo que vai fazer uma viagem aos Estados Unidos, se é brasileiro, obrigatoriamente precisa de visto, né? Eu tô falando aqui para brasileiros. Então, assim, independente da idade, é um bebê de meses, precisa de visto, tá bom? Que todos saibam disso. O visto B2, ele permite que você vai fazer turismo, né? Que é que dá permanência de até 60 dias, né? Para ficar em território norte-americano. Mas você pode fazer um tratamento médico com ele, né? Visitar a família. Você pode fazer uma visita, sei lá, você vai comprar um imóvel? Pode ir com o B2 para visitar o imóvel que você tem vontade de comprar. Porque não é o imóvel que vai te dar o direito de morar, alguma coisa. Mas o B2 é um tipo de visita. Ela pode ser a turismo e ela pode ser para alguma coisa relacionada a esse tipo de coisa, né? Que eu tô dando exemplos aqui, tá bom? O B1 é um visto que ele tem para duas categorias, vamos falar assim, ele tem para alguns casos específicos, né? O B1 ele permite que você faça algum tipo de negócio, participar de feiras, workshops, reuniões, né? Fechar negócios, fechar contratos, uma série de coisas relacionadas a business mesmo, né? Às vezes a pessoa vai estudar, mas vai estudar, por exemplo, um módulo de um MBA. Ok, por quê? É um módulo, a carga horária é muito curta, é com esse visto. Aquelas pessoas que vão para fazer algum curso de inglês que tem uma carga horária curtinha, que não é o objetivo principal, né? Também pode realizar o curso com o visto B1, B2, pode. Desde que não seja caracterizado como um curso de pequena duração, né? Até porque para ter um visto de estudante, a gente vai falar na hora que eu começar a falar de estudos, a gente vai falar bem aí dessa diferencinha, tá? Que confunde muita gente. Bom,
O visto B1, né, além de ser para negócios, para visitas a negócios, feiras, workshops, conferências, às vezes fazer sei lá, uma visita médica, uma consulta, alguma coisa assim, é um visto que também. É para a categoria de pessoas que inclui empregados domésticos, empregados pessoais, de alguém que está indo para os Estados Unidos. Quem são esses, né? Cozinheiros, mordomos, motoristas, arrumadeiras, babás, todo tipo de auxiliar, jardineiro, né? De empregado pessoal de alguém que está indo para os Estados Unidos por um período curto. Né, que eu sou brasileira, vou ficar nos Estados Unidos por 4 meses. Eu posso levar uma empregada pessoal, que eu já estou acostumada? Posso. O visto dela vai ser B1, porque ela é minha empregada pessoal. Né? Desde que tenha alguns pré-requisitos, que é questão de contrato para essa situação. Né? No contrato eu tenho que informar que eu vou pagar o salário mínimo do estado de onde a gente vai residir. Né? E tem uns detalhezinhos. Mas o visto B1. Né? Ele é um visto que serve muito para isso. O que eu quero falar para vocês agora, eu vou. Porque esses são mais comuns, as pessoas já estão mais acostumadas, né, gente? Eu vou falar agora sobre os vistos de estudo, né? Vou falar da diferença deles, do F, do M, do J. E depois a gente vai para os outros que são O, P, H, um pouquinho mais complicado, tá bom? Bom, vamos lá. Então, para estudantes que pretendem frequentar uma universidade ou uma instituição acadêmica, tá, gente? É o visto F1. Por quê? Ele é um visto de estudante acadêmico. Se a pessoa vai cursar uma instituição profissional não acadêmica, o que que significa isso? Vai fazer um curso vocacional, vai estudar, vai fazer um curso de piloto de avião. Vai fazer um curso de teatro, não, específico. Esse tipo de curso é chamado de curso não acadêmico. É uma instituição profissional, né, onde você vai estudar, vai cursar uma instituição profissional, é um tipo de estudos, mas né, não acadêmico. Então, ele é chamado, o visto que se qualifica para esse tipo de curso é o M. É o M1. Ele tem as mesmas exigências do J, né? Aquela questão do DS, ó, do I20. Desculpa, do J não, do F, tá? Que eu tô falando de visto de estudante. Então vamos lá. O F1 e o M1, a diferença dos dois, que ambos são vistos de estudantes, é que o F é para instituição acadêmica, instituições como universidade, cursos de inglês longos, né? Que tem uma carga horária acima de 18 horas e meia por semana, enfim. O M são para instituições profissionais ou não acadêmicas, que quando você vai estudar algum tipo de estudo profissionalizante, vocacional, já direcionado. Aí eu dei o exemplo, curso de piloto, curso de teatro, né, de cinematografia, sei lá, aqueles cursos específicos, que não é acadêmico. Bom, com o visto B2, gente, ou B1, B2, né? Que normalmente ele é junto, é um visto B1, B2, ele é único. Você pode frequentar curso de pequena duração, de curta duração, desde que não seja um período integral e desde que aquela instituição de ensino que você contratou, né, ela permita, ela não. Te entregue um I-20, porque a partir do momento que ela te dá um I-20, você tem que fazer um visto F, né? O F1, ou seja, ela está exigindo que você tenha um visto de estudo específico. Agora eu vou falar o contrário. Eu tô indo estudar, a gente já teve casos assim. Eu não, eu sou mamãe, tô mandando meu filho de 15 anos para fazer um curso de inglês. Só que eu fui lá na agência de intercâmbio ou na instituição de ensino, comprei um curso de inglês com uma carga horária de 18 horas por semana. Aí ela procura a Mundial Visa e fala: olha, meu filho está indo para os Estados Unidos para estudar, porque o objetivo dela é pensar que ela, eu comprei um curso de inglês, é para estudar. Por mais que ele estude só 3 horas por dia, que é muito curto o período de estudos, o objetivo foi ela mandar o filho para estudar. Só que a instituição do ensino não emitiu o I-20, então esse visto
Qual que é o visto que a gente tem que requerer, né? O visto certo é o B1, B2. Só que a gente explica isso para a mãe fala: não, mas o visto dele tem que ser de estudante, porque ele está indo para estudar. Eu comprei um curso para estudar. Ok, se você quer um curso de estudante, você entra em contato com a instituição, mesmo que sua carga horária seja curta, e peça à instituição de ensino para emitir um I-20 para você, que é o documento recíproco que te dará direito a um visto F1, entendeu? Então, assim, isso pode acontecer, né? E a gente só tem condições de requerer um visto de estudos a partir do momento que a gente tem um documento recíproco da instituição de ensino, tá? Por isso a necessidade de você estar matriculado na instituição para depois a gente pedir o visto da categoria, né, completa, da categoria adequada, tá bom? Então tá. Então vamos lá. Esse é o visto F1, né, que eu acabei de falar, e o M1 que também é de estudante. Agora, gente, a gente tem o visto J1. Que é o visto J1? O visto J1 é o visto de estudante? É, também, mas a gente chama ele de visto de intercâmbio. Por que é um visto de intercâmbio? Porque ele é para exercer uma ação, uma função pré-combinada. Que é isso? É uma pessoa que está indo para fazer um curso de pós-graduação, mestrado, doutorado, pós-doutorado. E que esse tipo de curso ele exige? Além da teoria, que é o estudo acadêmico, a prática, a pesquisa, entendeu? Por isso que é um curso para exercer função pré-combinada. Você entendeu? Por exemplo, existe o visto J1, que é um visto de au pair. Por que que é de au pair? Au pair é uma, vamos falar assim, tem uma função pré-combinada, né, específica. O programa de au pair é para quem vai para os Estados Unidos, morar numa casa de família, em troca de trabalhar nessa casa de família, de cuidar aí dos seus, né, dos filhos, dos membros da família. Ela vai estudar também, em troca dessa. É um intercâmbio, né? Em troca desse trabalho, a família vai permitir que ela estude. Então, o que ela está fazendo? Ela está trabalhando e também está estudando. Existe uma função que pré-combinada. É um programa específico, tá? Então, só para vocês entenderem, né? Normalmente, o visto J é para aquelas instituições que envolvem, são doutorados, né? Que tem instituto de pesquisa envolvido, que tem bolsas envolvidas, são instituições sem fins lucrativos, né? É um visto de intercambista, né? Então, tá aí a diferença para vocês entenderem do F para o J. Aí você me pergunta, o J pode trabalhar? Pode trabalhar na função pré-combinada, né? Porque já tem aí uma execução de um trabalho, né? Que está dentro da combinação com os estudos. Entenderam? Bom, agora eu vou tentar passar, né? Um pouquinho rápido para a gente conseguir passar pela maioria, pelo menos. A gente tem um visto também, que é o visto O e o P, que são vistos de artistas, atletas. O que que é isso? Esse tipo de visto é visto. Deixa eu dar um exemplo para vocês. São vistos que também dependem de uma pré-aprovação, né? Nos Estados Unidos. Igual o de estudos, precisa de uma pré-aprovação da instituição de ensino, né? A gente precisa do I-20. Igual do J, a gente precisa do DS-2019. Então, o O, por exemplo, que é para indivíduo com habilidade extraordinária, normalmente o O é para quê? É para quem está indo dar algum tipo de palestra, tem algum tipo de projeto, série, alguma coisa que vai fazer nos Estados Unidos, e normalmente é por um período até um período muito curtinho, né? Dá um exemplo para vocês. Produção de televisão, de filme, alguma coisa aqui, uma equipe de apoio essencial para alguma coisa que vai acontecer lá, aí ela vai com visto O. Esse visto ele tem que ser pré-aprovado pela USCIS, né? Que é nada mais é do que é o Departamento Norte-Americano,
né, de imigração. Então, ele tem que ter uma pré-aprovação. E essa pré-aprovação é um formulário também, igual é o I-20, DS-2019, é o I-797, né? É um documento recíproco também. Então, a gente tem uma categoria P que está junto com essa O, anda junto, que também precisa de uma aprovação, que é o I-797. Acontece, esse visto a gente até tem uma demanda bem grande, ela é muito usada para atleta, para, vamos falar assim, atleta profissional que está indo para algum campeonato ou para uma, esses campeonatos de MMA, né, de luta, é esse tipo de, é esse visto que os atletas usam, ele permite a pessoa ser admitida até por 5 anos, então é um período que ele vai ficar lá, né, sob a responsabilidade de um clube norte-americano, de uma instituição que vai pagar por ele, vai ser responsável por ele, entendeu? Então é um tipo de trabalho, mas é um trabalho de atleta, de artista, né, de alguma coisa voltada para o entretenimento, alguma coisa assim. Então, esses são os vistos de categoria O e P. Eles são temporários, de residência temporária também, mas exigem, né, a aprovação aí de uma instituição norte-americana. Vamos lá, vou falar mais sobre. Então, tem o visto H, né, gente? H é o visto de trabalho. E a gente tem aí. Teve uma época que a gente teve até muita demanda de. Né, uma procura muito grande de visto H, quando tinha aqueles vistos H2B, não sei se vocês me lembram, se, né, quem está aqui acompanhando, tem a agência de intercâmbio aí, que eu já vi um pessoal que está, né, acompanhando a nossa live. O visto H2B, ele era, é um visto para trabalho qualificado e não qualificado. O que que é isso? Era para aqueles programas, de férias, né, que as pessoas compravam o programa na agência de intercâmbio, e que passava um período de férias trabalhando nos Estados Unidos, em estação de esqui, às vezes férias de inverno nos Estados Unidos, e as férias de verão aqui no Brasil, que é as férias mais longas. Então tinha esse programa na realidade ele existe até hoje, é um programa do governo, são poucas vagas, né? E eles sempre divulgam aí que tem um período certo para fazer a inscrição, para participar, para concorrer a uma vaga desse tipo de programa, porque é para o mundo inteiro, não é só para brasileiros, né? Mas aí ele permite que a pessoa trabalhe, né, junto à Disney, delicatessen, estações de esqui, seja lá onde for, né, e seja remunerado por isso. É um trabalho, é um intercâmbio, né, é um visto de trabalho, mas é um visto de um programa específico, né, é bem interessante. E ele tem que ser pré-aprovado também, como eu falei, é um programa do governo. Para gente requerer esse tipo de visto, a gente precisa de um documento recíproco, que é um formulário recíproco de aceitação de que a pessoa já foi pré-aprovada, que é o 129A, ou 129H, né? Então, assim, é um tipo de visto legal. Esse é o H2B, que ele é mais comum que as pessoas, né? Quem já viu aqui, que tá escutando a live, deve já ter ouvido falar. Mas além dele, tem o H1B, que é para alguma ocupação mais especializada, tem o H3, reconectou. Aqui no Brasil, a gente tem aí empresas que é tipo correspondente da Caterpillar, por exemplo. A pessoa vai lá fazer um treinamento, fazer um estágio para se preparar para trabalhar aqui. Aí tem um visto específico de estágio, que é o H3. Então, a categoria H, vocês entenderam que é um visto, que é de trabalho, né? E que tem possibilidade muito de pessoa conseguir, né, juntar um programa específico do governo, uma empresa norte-americana, correspondente a uma norte-americana que vai trabalhar aqui no Brasil, enfim. É um visto que tem uma demanda mais interessante também. A gente consegue, tem bastante demanda desse visto. Bom, vamos falar agora. Deixa eu ver um outro visto aqui. Vamos lá. Vou falar de uma outra categoria para vocês que pode ser interessante também. Só um minutinho, gente. É porque são tantas que eu preciso de uma colinha aqui. E tá saindo, ó. JFM. Bom.
Categoria C, C1, que é de trânsito, né? Essa aí eu acho que muita gente que ia passar pelos Estados Unidos uma vez falar: ah, vou tirar o visto de trânsito. A gente até não aconselha muito, não, porque a regra é a mesma, as comprovações são as mesmas, os custos são os mesmos de requerer um visto B1, B2. Então, sempre que uma pessoa vem pedir um visto de trânsito, a gente conversa com ela para ver se realmente é essa, né? É esse o objetivo. E normalmente quem tira um visto de trânsito, que é o C1, ah, sei lá, eu tô indo, por exemplo, dar um exemplo, Canadá, eu tô indo pro Alasca, não, Alasca eu tenho que ter visto americano. Então, assim, eu tô indo pro Canadá. Mas comprei um voo que passa pelos Estados Unidos, então eu preciso do visto de trânsito para os Estados Unidos, né, para passar por ele. E aí, a gente, quando é um caso assim, a pessoa só quer realmente pedir o de trânsito, a gente fala com ela, então peça o canadense primeiro. Por que o canadense primeiro? Para na hora que você for pedir o visto C1, seu visto canadense já está estampado no passaporte, ou seja, é um país, é um destino final que precisa de visto. Então, na hora que você for pedir o visto de trânsito, você já chega para o oficial, né, do consulado: é, eu vou passar pelos Estados Unidos, é uma conexão de, sei lá, né, 24 horas. O visto C, ele permite até 72 horas, né, em trânsito. Então, você vai falar: é uma conexão de tantas horas, eu já tenho o visto do meu país final, para ele entender que realmente a intenção é só trânsito, só passar, né? E dependendo do caso, a pessoa tem intenção de conhecer alguma coisa nos Estados Unidos, a gente encoraja também ela a tirar um visto B1, B2, que vai atender do mesmo jeito, né? Tem também os casos de C1 com D. Que é isso? O visto D é o visto Delta, né? Quem trabalha em companhia aérea ou já trabalhou, tem algum contato, sabe? Ele é o visto que é específico, né, para tripulantes de aeronaves comerciais, particulares, né? Pilotos, são tripulantes. E de embarcações marítimas também. Que é isso? Ele é um visto que permite eles passarem por território, né, norte-americano. Então, normalmente ele é C1D. Por quê? C1 significa trânsito. Ele pode transitar, né, entre os países, né, entre não, nos Estados Unidos. E D, por que que ele pode transitar? Porque ele é Delta, porque ele faz parte, né, ele é um membro, um tripulante de companhia aérea, comercial ou particular, e também de companhias aí marítimas, né? É só para explicar direitinho por que que o visto dele é isso. Bom, a gente tem que ficar muito atento, gente, porque são muitas categorias de visto, né? A gente sabe que a gente tem muito tipo de visto americano, de não imigrante e de imigrante. Só que a gente tem que entender que os vistos, eles não são garantias de entrada nos Estados Unidos, né? Os vistos, eles são uma pré-aprovação aqui, né? Você tem aí, você está aprovado, na hora que você vai passar lá, você passa também na imigração, tem um oficial de imigração que vai conversar com você para ter certeza de que você está utilizando o visto certo, com o objetivo correto, né? Então, por isso que ele não garante sua entrada. Imagina que eu tô com visto, sei lá, vamos falar que eu tô com visto J. Não, já não vou dar esse exemplo, não, porque pode até passar. Vamos falar que eu tô com visto B1, B2, eu chego na imigração e falo que eu tô indo estudar, que não sei o que. Se eu não conseguir explicar que eu tô indo estudar uma carga horária curta, que é um curso simples, que não é acadêmico, que não tem um caráter, né, de formação acadêmica, e sim recreativo, um aprendizado de inglês, um reforço na língua, alguma coisa assim, pode ser que ele implique com você. Entendeu? Então, assim, não porque você tem um visto, mas porque ele pode entender que você está querendo entrar para exercer outra coisa em vez do que o seu visto permite, né? O objetivo dele. Então, assim, gente, isso é muito importante, né? A categoria do visto, ela tem que estar correta. Bom, além desses vistos que eu já falei, que são os mais comuns, né? Os mais usados. A gente tem alguns, por exemplo, tem o visto de categoria I, que ele é para jornalista e membro de mídia,
né? Ele é um visto mais específico, é para aquelas pessoas que vão como correspondentes, né, de instituições de telecomunicações e tudo mais. Esse visto é um visto que a gente tem uma procura grande também, a gente tem uma demanda grande, mas ele é um visto também que ele já vem com um documento recíproco, né, provando que a pessoa está indo para outro país para ser correspondente, de alguma rede de televisão ou de alguma rede de rádio, alguma coisa, ou transmitir algum evento especificamente, alguma coisa assim. Então, todos esses vistos mais específicos, eles requerem um documento comprovatório, né, da categoria dele. O H eu já falei para vocês, o O eu falei também. Vamos ver se tem algum. Ah, aqui tem um visto religioso, que é o visto R. É um visto que a gente tem uma procura também. É um visto que também precisa de um documento recíproco, né? Normalmente é um visto de quem está indo, sei lá, transferido para uma igreja, né? Pela congregação, né, religiosa. Então, o que acontece? Esse visto é um visto que a gente tem uma demanda legal, é um visto também que é tranquilo, mas é um visto que requer também aquele documento recíproco, né? Que a igreja fez o pedido lá na congregação, então, nananana, tem esse pedido. Esse pedido é feito na USCIS, que é o Departamento de Imigração Norte-Americana, e aí ele é aprovado. E aí sim, com o documento recíproco, a gente faz o pedido do visto. O visto que é o visto religioso, o R. A gente tem alguns vistos de categoria L, que também é de trabalho temporário. Normalmente é o quê? É uma transferência na transferência da mesma empresa. Por exemplo, tem uma mesma empresa nos Estados Unidos e no Brasil, né? Um braço no Brasil, ou é uma filial, alguma coisa assim. E eu trabalho nessa empresa no Brasil, mas aqui no Brasil eles pediram para me transferir para lá sei lá, por um período. Então eu vou transferido para lá. Com visto específico também, é um trabalho por tempo determinado, né? Essa transferência. Então, por isso que eu falo, é de não imigrante, é tempo determinado, residência temporária. E ela pode ser estendida, pode, de acordo com a regra. Cada visto tem uma regra específica, né? Cada categoria. Se pode estender, por quanto tempo pode estender e por aí vai, tá? Bom, eu acho que eu falei de praticamente todos. E agora eu vou falar do ESTA, que a gente sabe que é uma categoria, né? Na realidade, não é para brasileiros especificamente. O ESTA é uma autorização eletrônica que ela é para cidadãos europeus. Mas a gente sabe que aqui no Brasil muita gente tem dupla nacionalidade, né? Tem passaporte português, espanhol, italiano, entre outras nacionalidades. Então, se essa pessoa tem um passaporte de um país que faz parte do programa de isenção de visto, ela é elegível para um ESTA. Né? E o ESTA é uma autorização que ela não tem entrevista, né? É uma avaliação de forma muito mais fácil, ela é sistêmica, então a gente faz um pedido. Só se ela der algum problema, né, e não for aprovada, aí sim você vai precisar fazer um agendamento, né, no consulado normal, e passar por uma entrevista pessoal para esclarecer, né, direitinho o que que está acontecendo para que você consiga ter o visto. Tá bom? Bom, eu já falei aqui praticamente 30 minutos a respeito dos tipos de visto. Agora eu acho que eu vou começar a responder vocês, que é mais importante eu responder as dúvidas de vocês. E aí a gente ir aqui, né, interagindo para eu entender um pouquinho mais. O pessoal tá mandando a pergunta. Vamos lá, gente? Pode começar a fazer as perguntas de vocês. Mesmo com a pandemia, já estão agendando? Olha, Ita, é o seguinte: a gente já está fazendo os atendimentos, já estamos fazendo agendamentos, tá? Para o consulado americano. Vistos que fazem renovações de visto, visto de menor e maior de 80 anos, a gente está conseguindo agendar para o próximo mês, para julho, porque são vistos que estão isentos de entrevista. Então a gente representa levando a documentação pessoal. Esses aí a gente está agendando para o próximo mês. Aquela categoria que é a primeira vez ou já teve visto negado, que precisa de uma entrevista, a gente está com a agenda aberta a partir de setembro. Às vezes em agosto tem algumas vagas em São Paulo.
Paulo ou em Brasília. Mas aí a gente agenda de acordo com a, né, a possibilidade do cliente de visitar, tá? E qual que ele quer visitar. Bom, vou responder aqui o Diogo Braga. Boa noite. Eu já tirei o visto com vocês há um ano atrás para a Austrália. Hoje ele venceu e eu consegui estar tirando um outro, estando em Portugal. Ah, tá. Você quer saber se você consegue tirar outro visto para a Austrália estando em Portugal? Consegue sim, Diogo, né? O visto da Austrália é um visto eletrônico, né? É, e aí a gente pode aplicar para você, tá? Você estando aí, pode mandar pra gente, entrar em contato com a gente, que a gente faz toda a aplicação, tudo direitinho, e ele sendo aprovado, a gente encaminha, tá bom? Então, Magno. Oi, uma dúvida. A entrada nos Estados Unidos para europeu foi liberado? Olha só, a entrada nos Estados Unidos, por enquanto, ela está fechada para nós brasileiros e para quem tem como origem o Brasil. Então, para europeu, por exemplo, um espanhol, né, um britânico, um italiano e tudo, a gente não sabe exatamente como que tá, mas eu acredito que eles estão podendo embarcar para os Estados Unidos e se submeter naquele período de quarentena, né, que são os 14 dias em ambiente fechado e tudo mais, para depois poder seguir normalmente. Né? Mas é bom verificar a regra, até juntar uma companhia aérea que está levando, porque existem algumas regras novas, né? A partir de agora, depois dessa pandemia, pós-pandemia. Vamos lá, quando vai iniciar a emissão? Essa aqui é da Mais Que Turismo. Quando vai iniciar a emissão de visto americano para turismo? Ô, gente, já tá, não está 100% parado, não. O que está acontecendo? Eles estão agendando, né? A partir de julho, a gente tem agenda aberta. Então, eu acredito que a partir de julho, nem que internamente, eles vão estar trabalhando, né? A gente tem que entender que nada se para 100%. Mas, para voltar ao normal, visto de turismo, os agendamentos, a partir de setembro, a gente tem agenda para praticamente todos os dias. Então, vamos lá. Mesmo com a pandemia, já estão atendendo? Aí, eu já respondi, né? Daniel, já está agendando para o visto de turismo? O Daniel, já a gente está agendando para o visto de turismo. Se é um caso de renovação menor ou maior, que não exige entrevista, a gente está agendando para o mês que vem, para julho, e quem representa o requerente é Mundial Vistos. Se precisa de entrevista, tem agenda, tem algumas datas para agosto, no consulado de na embaixada em Brasília e em São Paulo, e no Rio de Janeiro a partir de setembro. Tá? Bom, vamos lá. Uma pergunta aqui do Facebook. Tem umas perguntas aqui. Fala aqui em cima. Se a pessoa tem o visto B1, B2 e dentre os 10 anos de validade não foi aos Estados Unidos, consegue renovar? Como funciona? Ó, gente, pergunta boa, legal. Olha, é do Gelber. Se a pessoa tem o visto B1, B2, né? Só que vai vencer os 10 anos, só que ele não teve nos Estados Unidos. Sim, ele pode renovar, sim, né? Ele fez com a intenção de ir, não conseguiu viajar, não teve oportunidade. Mas venceu, ele pode renovar? Pode. Ele está dentro da regra para renovar. O que pode acontecer é o oficial consular, de repente, pedir uma entrevista, né? Se ele quiser pedir a entrevista, né? Se quiser tirar alguma dúvida, mas pode, ele está dentro da regra. A princípio, ele está 100% dentro da regra, tá bom? Vamos lá, da Hanna, tá, gente? Tô respondendo agora do Facebook. Quantos meses leva para sair um visto de trabalho? Olha só, o visto de trabalho, que é o que eu comecei a falar aqui, né? Por ser um visto de residência temporário, visto de trabalho, visto de estudo, tudo isso é visto de residência temporária. O que acontece? Envolve uma instituição norte-americana. Então, um procedimento a ser feito nos Estados Unidos antes, né? Primeiro, antes de chegar nas nossas mãos,
O que acontece? A instituição de trabalho que vai te contratar, ela faz o quê? Ela vai fazer uma avaliação aí com você, depois ela vai fazer uma petição junto ao USCIS, né? Que é o Departamento Norte-Americano de Imigração. Após a aprovação do Departamento de Imigração Norte-Americano, vai receber uma petição aprovada, um documento que mostra a aprovação, né, da mão de obra e da contratação da mão de obra estrangeira. E aí vai te mandar o documento. Com esse documento, que é o I-797, a gente aplica para o seu visto. Aí, o tempo para o seu visto, ele é praticamente o mesmo tempo de um visto B1, B2, né? Depois que você vai à entrevista, em torno de 8 a 10, 12 dias, o passaporte sai com o visto colado. Aí você já pode ir para os Estados Unidos. Gilvandro. Vamos lá. Gilvandro, boa noite. Por gentileza, gostaria de saber as possibilidades de petição de visto americano após pandemia. Gostaria de saber se as agendas desse último semestre para o fim do ano. Bom, é o que eu acabei de falar. A pandemia, né, ela continua aqui no Brasil, a gente está meio que ainda nem atingiu o pico ainda, né, gente? Então, mas tudo indica pela agenda do consulado americano e que a gente tem acompanhado e que a gente tem feito os agendamentos, que a partir de setembro para o consulado do Rio de Janeiro, que é a jurisdição de Minas, por exemplo, ela está 100% aberta, né? Eu acredito que tem menos vagas do que em tempos normais, né? Mas ela já vai começar a fazer atendimento. Caso contrário, eles vão pedir para a gente fazer um reagendamento dessas pessoas. A gente vai fazer e vai seguindo, né? Mas até segunda ordem, tá fazendo o agendamento normalmente, tá? Bom, deixa eu ver aqui, tem mais uma pergunta. É da Jaque Brandão. Para quem conseguiu permanecer no trabalho durante essa pandemia, ficaria mais fácil ter o visto aprovado, já que muitos desses perderam o emprego? É isso, né, gente? Quando a gente vai requerer um visto americano, a gente tem que comprovar nossos laços fortes com o Brasil, né? É um dos objetivos é comprovar que você vai voltar após a sua proposta de viagem aos Estados Unidos. Então, é claro que se uma pessoa está empregada e tem toda a comprovação do emprego e tal, sim, isso é um ponto muito positivo, tá? Laiane, tinha o visto, na minha renovação foi negado. Quero tentar a renovação agora, é necessária entrevista? Sim. Laiane, se você teve um visto negado, você não se encaixa mais para nenhum tipo de programa de isenção de entrevista. Então, agora você precisa voltar, né, a fazer todo o procedimento normal. Preenchimento de NDS, agendamento de entrevista e de retirada de biometria. E ir lá pessoalmente fazer entrevista, né? Porque você teve um visto negado, provavelmente eles querem, por algum motivo, e eles vão querer esclarecer com você, né? E você vai ter oportunidade de falar, né, de esclarecer. Gilvandro, de novo. Vamos lá. Adicione a continuação do sobre-esposo. Bom, a Laiane, então. Vou continuar da Laiane, que tem mais uma. Meu esposo é primeiro visto, ele precisa de entrevista? Sim. Todo primeiro visto, primeiro requerimento de visto, ele obrigatoriamente precisa de entrevista, tá, gente? Bom, agora é do Gilvandro. Eu tive um visto negado por falta de elegibilidade em 2009. Renovei o meu passaporte e não voltei mais ao consulado do Recife. Bom, em 2009, né? Já tem quanto tempo isso, gente? 11 anos. Nossa, você pode voltar, né? É claro que todo o resultado de uma entrevista, ela para aquele momento ali, né? Você pode voltar logo depois, muito depois, do jeito que você achar melhor, de que você se sentir mais confortável, né, para voltar. Achar que o seu momento mudou, você está mais bem preparado, você criou mais vínculos, ou então se você simplesmente achar que aquela entrevista, ela não foi boa o suficiente, não te convenceu, você não ficou à vontade, não se expressou direito, o seu nervosismo atrapalhou, você também pode agendar logo para depois e voltar também, uma semana depois, duas, no mês seguinte, né? Eu acho só que você tem que procurar uma assessoria para estar muito bem preparado, muito bem orientado e preparado até psicologicamente, né? Para enfrentar de novo essa situação, tá bom? Bom, do Gelber, gente, vou responder o Gelber agora. Tenho visto com minha esposa, meu filho, quando fomos ao consulado, não tiramos o visto dele, pois ele era muito novinho.
Quando você me indica tirar o visto dele para não precisar renovar todo ano? Bom, visto, gente, é diferente de passaporte, tá? Então, assim, o visto, eu tenho meus filhos, primeiro visto dos meus filhos eu tirei com 8 meses, e aqui, 10 anos de validade. Visto, normalmente, né, um visto de turismo, ele vem com uma validade de 10 anos. O que você vai precisar renovar muitas vezes, se a criança é muito novinha, é o passaporte. Né? Porque o passaporte, quando a criança tem menos de um ano, vale um ano só. Quando ela tem um ano completo, vale 2 anos. Quando ela tem 3 anos. Como que é? Ela tem 2 anos, vale 3 anos. Quando ela tem 3 anos, vale 4 anos. Quando ela tem 5 anos, vale 5 anos. E até ela fazer, se eu não me engano, 10 anos, o passaporte fica valendo só 5 anos. Né? Porque muda muito a fisionomia de criança. Tá? Bom, deixa eu ver aqui. A Mônica Moreira está perguntando: quem ficou ilegal e saiu espontaneamente há 8 anos pode pedir o visto? Ô, Mônica, olha só: se você saiu dos Estados Unidos ou alguém que saiu dos Estados Unidos, né, ultrapassou o tempo mínimo de permanência e ultrapassou o tempo, mas voltou, já está no Brasil, já tem 8 anos, o ideal, tá, é que ela espere no mínimo 10 anos. Por quê? A penalidade são 10 anos. Né? Então vamos dizer o seguinte: se você vai hoje, você pode pedir, tá? Nada te impede, não. Mas, por exemplo, você quer pedir o visto hoje, sendo que tem 8 anos que você está aqui, e no momento do seu pedido, do seu requerimento, da sua entrevista, você precisa falar a verdade. Então, ele sabe que você esteve lá, né? Se você trabalhou, se você fez qualquer coisa, alugou um espaço, uma casa, né? Utilizou seu nome para alguma coisa, abriu uma conta. Eles sabem que você permaneceu nos Estados Unidos por mais tempo. Então, o que que vai acontecer? Ele vai te perguntar: ah, você esteve nos Estados Unidos? O que que você fez? Por quanto tempo? Você vai responder a verdade. E aí ele vai falar: não. Então, aqui você vai ter que esperar um pouco mais para você pedir de novo, né? Por quê? Porque a penalidade mínima são 10 anos. Tem alguns casos que eram 5 anos, mas normalmente são 10 anos, tá? É bom a gente conversar, né, sobre o seu caso especificamente, tá bom? Denise, gente, a Denise está perguntando se o consulado de Porto Alegre já está fazendo agendamento para o primeiro visto. Ô, Denise, eu não sei de cabeça, assim, se a agenda do consulado de Porto Alegre está aberta, mas eu acredito que está, sim. Procura a Mundial Vistos aí em Porto Alegre, que a gente tem uma unidade aí em Porto Alegre, né? Você pode conversar com a Ana Luísa ou com o Marcelo e eles verificam para você. Mas eu acredito que está também, porque eu dei uma olhada no geral essa semana e como eu fico em Minas, então nossa jurisdição é Rio, então eu fico muito mais por dentro do consulado do Rio. Mas eu vi que tinham vagas para São Paulo em agosto, Brasília também tinha algumas vagas, Recife, eu não tô lembrada exatamente, né? Mas você pode ligar lá, tá? E chamar no WhatsApp, no nosso site, é só entrar no nosso portal, tem todos os dados de todas as unidades e que você vai conseguir falar lá e ela vai verificar para você. Cris. Bom, Cris Blanc. Eu tenho MEI, minha filha está empregada. Já é mais fácil para conseguir o visto? Sim. Sempre que a gente tem algum vínculo, né? Seja ele estudar, trabalhar, ser empresário e tudo mais, é um conjunto, lógico, né? A análise para obtenção do visto. Mas é claro que quando a gente tem vínculos, isso é muito mais favorável para você conseguir. Isso aumenta muito suas chances. Bom. Eu vou responder a Laura aqui, Laura Araújo. Mas já até desapareceu, tá embaixo dela. Vê se. Deixa eu ver. Minha consultoria já está paga, porém no momento estou desempregada e só estudando. Eu posso continuar o processo de visto no mês de julho? Pode. Se você fechou com a gente, tá? Mundial Vistos é o seguinte: a gente está com uma promoção, inclusive, até o dia 31 de junho. Quem contratar a nossa assessoria até dia 31 de junho tá pagando um preço assim espetacular, R$ 199. Mas vai acabar dia 31 de junho, acaba a promoção. Essa assessoria ela vai poder ser utilizada até 30 de dezembro de 2020, tá, gente? A gente está dando 6 meses de prazo para utilizar. Às vezes a pessoa ela vai comprar assessoria agora, ah, mas eu vou fazer em agosto que eu tô mais tranquilo. Eu quero fazer em outubro tudo que eu tô mais tranquilo, que tá mais próximo da viagem. Não tem problema, mas tem que pagar para ter, né, para
ter direito à promoção até o dia 31 de junho. Ah, desculpa, 30 de junho. Junho tem 30 dias, né? Eu falei 31. 30 de junho. Bom. Como funciona? Wenderson, Starling, como funciona o visto para o Japão? Como funciona o visto para o Japão? Tudo bem, Wenderson? Bom, vou te responder rapidinho. O visto do Japão, ele é um visto que é despachado, documentação toda despachada, não tem entrevista, a gente faz tudo para você. Pode procurar a gente, entre em contato que a gente vai fazer ele para você, tá bom? No momento, o Japão está fechado. Consulado está fechado, mas também está com previsão de abertura já, se eu não me engano, para o mês que vem. A gente está esperando aí algumas notícias, né? Toda hora a gente recebe um pouquinho de notícia de cada um. Então, vai acompanhando a gente, né? Que a gente vai informando aí para vocês as novidades. Nas nossas redes sociais saem todo dia alguma novidade, alguma coisa nova. Essa assessoria serve para o Rio também? Sim, essa assessoria serve, gente, para o Brasil inteiro e para quem está fora do Brasil e quer contratar a gente, tá bom? É, vocês podem... A Mundial Vistos, né? A gente tem várias unidades no Brasil, mas é uma promoção para todas as unidades, tá bom? Eu tenho visto e... Ó, esse aqui é o da Patrícia, tá, gente? Patrícia Guiar. Eu tenho visto, é mais fácil meu marido conseguir? Sim. Se você tem o visto e só falta o visto do seu marido, a viagem é para os dois, é legal, né? Quando ele for fazer, a gente vai orientar direitinho, ele leva uma cópia do seu visto, justificando que a esposa já tem, tá? Mônica Moreira, quem ficou ilegal? Isso... Ah, eu já respondi a Mônica, né, Mônica? Bom, a Mundial Vistos em Fortaleza, Mônica, você está em Fortaleza? Também temos Mundial Vistos em Fortaleza, pode procurar a loja aí. Na verdade, como a gente está trabalhando em home office, né, entra no nosso site, pega o WhatsApp, liga, combina. Eu não sei como que está o atendimento pessoal lá em Fortaleza, mas é bom verificar, né? Às vezes você não vai pessoalmente, mas faz tudo online. A gente tem um atendimento online também. Essa assessoria serve para João Pessoa? Estou aqui. Sim, serve para todo o Brasil. Que bom, hein, João Pessoa? Adoro João Pessoa. Então, Gilvandro, você tem... Próximo a você, você tem a unidade de Recife, que eu acho que é a que está mais próxima, né? Você pode procurar também aí Recife. Recife está fazendo atendimento normalmente também, tá? Atendendo online e eu não lembro se eles estão atendendo no espaço físico, porque cada estado tem um governador e cada regra, né, é do seu estado. Então, aqui em Minas a gente está com uma regra, em Vitória outra, no Rio outra, em São Paulo outra. Então, em Recife eu não sei como que tá, mas pega o telefone deles, o WhatsApp deles no nosso site, e entre em contato que está tendo atendimento. Qual o valor da assessoria para o visto americano? Então, gente, a assessoria para o visto americano, que tem entrevista, é R$250. E para quem está isento de entrevista, R$275. Mas, especialmente esse mês de junho, a Mundial Vistos está com uma promoção no Brasil inteiro por R$199. É uma super promoção. Então, se quiser contratar agora, para fazer mês que vem, ou em agosto, setembro, pode nos contratar agora. Mas o pagamento tem que ser feito até o dia 30, tá bom? Como funciona o visto para Coreia? Coreia o quê? Coreia do Sul, né? Porque Coreia do Norte é difícil alguém ir, né? Bom, Coreia do Sul, brasileiros a turismo não precisam de visto para ir para a Coreia do Sul, né? Tem algumas exigências com relação à validade de passaporte, algumas coisas, mas o visto em si não, a não ser que você esteja indo por alguma atividade específica, estudar, trabalhar, fazer alguma coisa. Aí vai precisar, você tem que entrar em contato com a gente, tá bom? A Mundial Vistos tem aqui em Salvador. Nossa, em Salvador a gente não tem unidade ainda, né? Mas em breve. Mas você pode ser atendido de forma online. A gente tem uma loja online que atende o Brasil inteiro, né? Quem tá lá no norte, até quem tá no centro-oeste, né? Nos lugares que não tem loja, essas pessoas fazem um atendimento à distância. E elas ficam muito satisfeitas, porque é um atendimento muito bom, muito legal, adequado e muito satisfatório. Inclusive, gente, na nossa rede social aí no Instagram e no Facebook, tem alguns depoimentos de clientes que já fizeram acessão online, né, e ficaram muito satisfeitos, né, porque a gente trata tudo assim, com muito zelo, da mesma forma, tá, que tivesse pessoalmente,
Então, assim, é bem legal, é muito personalizado. Sim, eu preciso para o mês de agosto em Recife. Então, Gilvandro, se você precisa para o mês de agosto em Recife, pode procurar aí a unidade de Recife e que eu tenho certeza que eu já tenho agendamento, né? Ou para agosto ou para setembro, você já vai conseguir agendamento sim em Recife, tá bom? Vamos lá. Portugal é necessário visto? É, Wenderson, visto para Portugal, só se for para estudar, trabalhar, para turismo e uma visita a negócios para brasileiros, não é necessário visto, né? Desde que a permanência seja inferior a 90 dias, tá bom? Como saber se estarei isento de entrevista uma vez que tive esse primeiro visto negado há 11 anos? Hoje, minha razão social é outra, totalmente diferente. Peraí, Gilvandro, como saber se estarei isento? Você tem visto hoje válido? Porque olha só, se o seu último visto ele valeu, ele está válido, ele está vencendo e ele foi aprovado, você está elegível. Agora, se você teve um visto negado há 11 anos, você teve um visto negado e não fez outro, não teve uma outra situação, você tem que fazer entrevista. Obrigatoriamente, você vai ter que marcar para uma entrevista e para retirada de biometria, para coleta. Viu? Ei, Lu, tô te vendo aí. Aqui, ó. Eu não tenho passaporte, quero adquirir para toda a minha família. Como eu faço? Ô, gente, passaporte, né? É Polícia Federal. Polícia Federal, semana passada, vou contar para vocês, porque não tá normal, não, né? O atendimento. Ele tá restrito, mas tá fazendo visto. Eu consegui agendar semana passada alguns atendimentos para passaporte, tá bom? É, tem que entrar no site da Polícia Federal, fazer o requerimento, pagar a guia de recolhimento, né, da União e esperar a agenda abrir 24 horas depois. É, você pode ter um pouquinho de dificuldade, mas assim, dá uma monitorada que você consegue agendar assim, tá? Para aquisição do passaporte. Gilvandro, muito obrigada pelo elogio aqui. Bom, gente, é isso. Vocês têm mais alguma dúvida? Tem mais alguma coisa? Aqui, ó, vocês dão assessoria para o visto Canadá? Sim, damos assessoria, sim, tá, gente? Os VFS, em São Paulo, o VFS está funcionando, né? Mas a aquisição de visto só é alguns casos específicos. Então, a gente tem que ver a situação de cada um, tem que ligar para a gente, conversar para a gente ver se é possível requerer nesse momento e agendar, tá bom? Porque a agenda deles está fechada para retirada de biometria e entrega de documentação também. Bom, gente, olha, nossa live começou às 17 horas e eu quero fechar antes das 18 para não cair, para a gente não perder igual a gente perdeu da última vez, né? Então, eu acho que eu vou terminar por aqui. Eu quero agradecer a presença de todos vocês, né? A audiência de todos vocês. A gente vai ter um assunto diferente aí na próxima semana, um assunto também que vai ser bem legal. Vou trazer umas dicas interessantes, importantes, né? A gente vai falar sobre imigração também, que já é a parte de entrada mesmo, de passar na imigração para entrar nos Estados Unidos, que tem muita gente que tem dúvida, né? Tirou o visto, programou a viagem, mas tá com medo, tá receoso, né, para passar na imigração, quer saber como é que é. Eu vou contar isso tudo para vocês também. Né? E quem tiver mais dúvidas, quem quiser conversar, fique à vontade. A gente tem aí nossos canais de comunicação, né? Direct, WhatsApp, e-mails, do jeito que vocês quiserem, pode mandar que a gente tenta responder todos vocês. Tá, gente? Na Muito homepage obrigada. da Mundial. E aqui a gente tem na homepage do Mundial, tá, gente? É só www.mundialvistos.com.br. A outra coisa, quem não conhece, a gente tem um canal no YouTube, o canal da Mundial Vistos, gente, super bacana. Lá tem muitos vídeos interessantes, né? E todos esses que a gente faz aqui na live, esses assuntos que a gente aborda na live, a gente também faz um vídeo específico para o canal do YouTube.
tá bom? Se inscrevam lá no canal, né? Ativa o sininho de notificações para estar sempre sabendo aí das novidades. E se quiser, pode deixar lá também sugestão de assunto. Adoro sugestão de assunto. Quem quiser, pode deixar no direct sugestão do que quer saber, um país específico ou alguma coisa que eu vou trazer para vocês, tá? Eu tô aqui é para isso, é para trazer conteúdo, informação que vai ser útil aí para todo mundo que gosta de viajar, que quer passear, tirar seu visto, tá bom? Muito obrigada, então. E aí, ótimo resto de final de semana. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Vamos encerrar.